homens perderem a cabeça. Vai se apaixonar por mim, feito um louco. Sua beleza é uma arma. Pra você, sou pra mim. A sedução, um feitiço. Amar esta mulher é viver no limite da loucura. Maldinha ambiciosa. Diz que me ama, me ama. Mulher, a Descarada está de volta. Dia 16 de janeiro, nas novelas da tarde do SBT.